Boas, pessoal, então, tudo bem? Olá, como estão? Está tudo bem? Depois de uma ausência, mais uma vez, cada vez estamos a ficar mais ausentes, infelizmente. Infelizmente, nós trabalhamos e está a chegar uma, eu falo por mim, está a chegar uma época muito complicada, que é o Natal, e provavelmente haverá muitas ausências, porque alguém tem que trabalhar. Falei Natal. Olha, hoje vamos mostrar uma coisa que quem sabe pode ser uma prenda de Natal para alguém que esteja naquela fase de vou deixar de fumar, mas não quero gastar muito dinheiro. E acho que está aqui uma boa, mais uma boa solução Sim, para iniciar neste mundo do exatamente. vapor. Ou seja, transitar, que acho que é a palavra correta, dado que cada vez mais se vê pessoas a passar do cigarro para o Icos e acho que do Icos para o vape falta um Danoninho. E então, temos que agradecer à Vaporizarte, que nos forneceu e deu a hipótese de testar este equipamento, este kitzinho, que é uma evolução de um kit que já existia, que era o. E já agora vamos aqui mostrar, que é o Go S da Inoki, mas este é uma evolução que é o Go S com tanque, que é o Go Z. E isto acho que é em resposta a. Vamos dizer no vídeo. Claro, não vamos desenvolver. Fiquem por aí, subscrevam e até já. Ora, aqui temos a caixinha onde. Nosso kit Go, onde está a fotografia exatamente com a cor, como ele é realmente. Exatamente. Aqui vem as indicações que traz uma resistência que dá para substituir de 1,6, da resistência já conhecida dos outros tanques, que é das G-Coils. A tampa é de slide, ou seja, é deslizar para encher Para por encher. cima. Bateria de 1500 mAh. E airflow controlável, ou seja, dá para ajustar o airflow. Depois aqui vê o normal, que é dizer, o aviso legal, que é Legal. obrigatório. Aqui vem novamente a fotografia. Na lateral. Isto acaba por ser o selo que vai selar a caixa. Ele já está rompido. Tivemos que abrir para testar. Aqui vem o O selo da autenticidade, código de barras. código de barras, Aqui o vem selo, o ai, o selo, os disparado, os logotipos. logótipos, os símbolos. Aqui vem a indicação qual é o conteúdo da caixa, seja uma bateria, um tanque, uma resistência, cabo micro USB e manuais. E depois vem aqui impresso também o batch. É a série que foi feita. Número de série. Exatamente. Depois aqui vem os dados do fabricante e depois o representante na Europa. Ou seja, além de termos os dados do fabricante na China, sabemos
onde é que é o representante na Europa, neste caso é a Inoki Alemã. E vem aqui o endereço mail que está, se seja necessário contactar. Depois, depois aqui vem a referência Go S, Go Z. Uma coisa que é um grande, e há que se chamar a atenção, que a Inoki está a ter esta atenção, é todo o material da caixa é reciclado, é reutilizado. E aliás, vê aqui a indicação, eu vou puxar aqui a caixa para baixo. Ele, além de ver assim uma figura rápida, como é que se pode desmontar tudo. Que eu acho que é muito bom para pessoas que não estão habituadas. Visualmente a pessoa aprende mais do que estar a ler, porque muitas das vezes é a forma como é interpretado o que está escrito. E visualmente é muito melhor. Vem aqui a indicação. Embalamento 100% reciclado. E aqui é inócuo. Depois aqui temos... Aqui, isto vem também um selo a segurar a bateria e vem, e por acaso está a giro que vem, acaba por dar aqui uma dica que estamos sempre a dizer, e assim vem logo escrito, que é encher o tanque, esperar 5 minutos antes de vaporizar. Não vem em português, vem em inglês, mas hoje em dia... é muito importante. Seja. Muitas das vezes as pessoas acham que é só colocar o líquido e ligar logo para vaporizar. Não. Primeiro tem que se deixar os 5 minutos para poder envolver bem o álcool, o líquido, para poder vaporizar, porque senão pode queimar logo. E um truque que a gente nunca diz, mas que aprendemos, e vamos agora explicar também quando se mete nas resistências de fábrica. Um truquezinho simples e que pode evitar queimar as resistências também. Mais um truque. Mas quando estivermos a tratar do tanque, vamos mostrar. Aliás, vamos se calhar já tratar do tanque antes de mostrar as outras coisas, que assim ele fica enquanto falamos, a marinar. Pronto, temos aqui o tanque. Isto é a novidade deste kit S, do Go S, para o antigo, porque ele traz um tanque que ele chama o Go Z. Porquê? O antigo era um tanque muito semelhante a este, mas era um tanque descartável, ou seja, não dava para trocar a resistência. Quando queimasse a resistência era jogar todo fora. Este é semi-descartável. Porquê? Ele é todo em plástico. Ou seja, isto não é vidro, é plástico. Plex, whatever. A plástico. Vem aqui com a indicação a dizer Go Z. Aqui escrito. E depois aqui traz um anel que dá para regular o ar onde tem os batentes. Ok? Também serve, segurando aqui no anel, para desapertar. Em que desapertamos, desenroscamos assim. Ah, eu esqueci-me de mostrar aqui a base, vem só a dizer o logotipo da União Europeia e que não é para deitar no lixo. É, desapertamos o anel na totalidade, ou seja, onde é o controle de ar. Serve também para segurar a resistência. Resistência é essa, que é... Desencaixe, que já é igual à do slide e a outras tantas resistências, tantos tanques da Inoki que utilizam um padrão aí muito bom, que assim acabamos por ter resistências que dão para os diversos tanques. Eu acho que sim, acho que devem continuar a pôr um padrão de resistências para ser mais fácil para os consumidores. E aqui, se isto focar, se eu conseguir que isto foque, temos aqui a dar indicação o material da resistência, que é cantal e tem para usar entre 10 a 14 watts e uma Z-coil. Isto não se deve conseguir ver muito bem, que eu não estou a conseguir focar, mas vamos dar aqui outra voltita, que eu acho que agora focou. Ok? Aqui está, cantal. Para a resistência. Ah, e já agora, depois já montamos a resistência outra vez. Temos aqui a base. Ou seja, ele tem aqui estas unhas, que é para obrigar a resistência só a encaixar numa posição. Ela tem aqui depois isto, que é o que vai encaixar aqui. Ou seja, ela só entra, apesar dela entrar de qualquer forma, mas depois o assentar vai só assentar. De uma única forma. Pronto. Encaixa só assim.
que é para selar ali. Tem ali uma borracha para selar, senão o líquido caía todo. Exatamente. O tanque, muito simples, como podem ver por dentro, tem ali uma borracha que é onde a resistência vai encostar para selar o tanque. E tem aqui uma tampa. A drip não sai, ou seja, é a tampa toda. E desliza para podermos colocar o líquido. Tem aqui esta membrana. Que tem que fazer um pouco de força com o bico do líquido para poder encher. Pronto. Aqui a nível de resistência, para nós não a queimamos na primeira utilização. Já agora vamos usar aqui este T Juice. Ora, vamos ensopá-lo aqui por cima. Vou deitar aqui algum líquido aqui nos orifícios. Vai ajudar aqui. Ou seja, saturar bem o algodão, exatamente. O algodão. E depois de seguida vai ver o truque que aprendemos para fazer, que acho que é muito importante para este e outras resistências que sejam de fábrica. Agora, vamos encaixá-lo aqui. Vamos fechar. É para isto, a resistência ficar bem presa. Este tanque só convém trocar de resistência com ele vazio, porque senão vai entornar o líquido. Ou então tem que ter atenção, tem que ter só mesmo um restinho aqui, não pode estar aqui na zona da borracha, senão vai entornar. Exatamente. Está bem apertado. Vamos pôr aqui. E agora vamos introduzir aqui. Pressionar. Não vale a pena estar a encher o todo. Ele já está ali a tapar os orifícios da resistência. E fechamos. Pronto. Ele vai ficar aqui a marinar enquanto vamos aqui passar para o resto da embalagem. A nível aqui do resto temos, é uma bateria muito simples, é um tubo, digamos, exatamente, onde tem aqui, vem aqui indicado a capacidade, 1500 mAh, 5,55 watts-hora. Depois aqui o pino 510. Aqui isto penso que tem um diâmetro de 20 milímetros. Ou seja, nem todos os tanques darão para aqui. Ah, mas também basicamente talvez seja para usar mesmo com este tanque que vem com o kit. Oh. Não é? Ele poderia ser um pouco mais largo e dar para 22 milímetros. Acaba por... Mas acaba por o tubo não ter capacidade para usufruir de um tanque tão grande. Exatamente. Pronto, aqui é o super simples, que é 5 cliques para ligar. Ele pisca. Se nós carregarmos, ele, esta luz dá o verde, está carregado, penso que é amarelo e vermelho. As três cores. As três cores. Para dar indicação da bateria. Mas é isto como gente... se fosse o smartphone. A gente mais à frente até diz, aliás, podemos depois ver ali no manual o que é que indica cada cor, mas ele vai acender conforme a cor da bateria. Da cor da bateria. Conforme estiver a bateria, vai ser a cor que ele vai acender. O tanque é só enroscar e fica assim este conjunto. Pronto, outro zero. Não vou carregar para disparar, que a bateria. O líquido ainda está aqui a ensopar a resistência. É muito simples, acaba por ser... É um kit leve, simples, para iniciar uma pessoa que não esteja muito à vontade a utilizar este tipo de equipamento. Acho que é um bom kit para iniciantes. Aqui vem o cabo para poder carregar, ou seja, cabo USB, micro USB, pena que não é USB tipo C. Mas isso é uma das coisas menos positivas que este equipamento tem. Mas depois logo damos as nossas opiniões. Manual em diversas línguas, incluindo o português. Manual em português. E que vem aqui os componentes. Ou seja, é o mesmo desenho que está na caixa. Acaba por ser o mesmo desenho. Tem aqui as legendas. Aqui como é que se enche o tanque, ajustar
o fluxo de ar, ligar e desligar botão 5 vezes, como trocar a resistência, nível da bateria. Aqui está. Quando acende a vermelho, a bateria está abaixo dos 20%. Vermelho e verde, a bateria está entre os 20% e os 70%. Totalmente verde, entre os 70% e os 100%. 100%. É as cores que aparecem. Depois vem aqui as recomendações. Proteções, seja quando dá algum código de cor no botão, para saber quais é que são as situações que podem ser. Podem surgir. Pronto, e como eu estava a dizer, ele, o diâmetro é 20 mm. Ou seja, acaba por não dar para os restantes tanques de 22 mm. E tanques de 20 mm não é coisa que haja muito. Simplesmente é um kit que tem o seu próprio tanque, não vale a pena estar a inventar. Ou então vai andar com um bocadinho fora do tubo. Aqui é aqueles manuais que a Inokin já nos habituou a enviar, com, até para ter os cuidados que se tem que ter com a bateria, que isto é uma bateria, e certificado de garantia. Pronto, é uma coisa muito simples, mesmo muito, não vou dizer básico, porque nada no vaping é básico, mas muito simples, com o intuito mesmo. Para simplificar, e uma pessoa que não esteja dentro deste assunto poder assimilar aos poucos e não ter uma má experiência. Então agora o truque que eu ia dizer e que ficámos de explicar nestes tanques que têm as resistências de fábrica. Antes de disparar, sabes o que é que se deve fazer também? Não sei. Sem disparar, puxar, que é para forçar o líquido ainda a ensopar mais. E abrir o algodão, ou seja, para fazer, fechamos o ar, ok? Uhum. E depois, agora não vou conseguir, vou tentar pôr aqui a minha cabeça, mas não vai dar. E agora abrimos o ar e damos mais umas puxadas, sem carregar no botão. Isto para quê? Porque com o ar vamos fazer vácuo, além, vamos obrigar o algodão a abrir mais um pouco. E vamos obrigar o líquido a fluir lá dentro. E minimizamos ainda mais o risco de podermos queimar o algodão na primeira utilização. A gente estamos sempre a aprender. Eu esta não sabia, descobri há pouco tempo. Deram-me esta dica. Sim, também tem lógica, mas como toda a gente deve perceber, nós não sabemos tudo. Todos os dias estamos a aprender e aprendemos uns com os outros, e acho que assim é que tem que ser o ciclo normal das coisas. É todos os dias aprendemos algo diferente. Vamos dar a nossa opinião sobre este kit? Aqui estamos nós com o kitzinho, com o kit da Inokin, o GoS. É um kit GoS da Inokin. O que é que achaste? Até foste tu mais que andaste com ele do que eu. O que é que achaste dele? É assim, é um kit simples, é um kit não é muito pesado, é um kit leve, é um kit que consegue-se arrumar em qualquer sítio, no bolso, numa mala, etc. É fácil de utilizar. Tem resistências pré-fabricadas para quem não saiba fazer ou não queira fazer. Ou não queira. Eu acho isto um kit excelente, por exemplo. Como tínhamos o... Lembras-te daquele que até demos à tua afilhada do vapor? O T18 e o T20. Acaba por ser dentro da onda desses kits. É um pouco mais pequeno, mesmo assim, acho que este é mais... É mais baixinho, sim. É um bocado mais largo e mais baixinho. Mas acaba por ser um kit prático, até uma pessoa vai a qualquer lado e não quer ir com um pote
Epá, e tem a sua elegância, porque acaba por ser um tubular. É um tubular e não chama muita atenção, tem uma cor neutra. Apesar que ele existe em diversas cores, exatamente. Eu vou tentar pôr aqui ao rosa, à... um verde, água. Sim. Há diversas coisas. A gente acabámos por ter este que acho que até, na minha opinião, é o que acaba por ser mais discreto e mais semelhante aos outros tubos. Eu, para mim, vou ter que dizer uma coisa. Sim. Epá. Isto. Sim, a porta. Micro USB, não. Epá. Eu percebo a Inokin que está e acho espetacular e acho que outras marcas e certamente vão seguir este exemplo. De usarem material reciclado para o embalamento, reduzir o número de sacos, já vê os cabos vêm soltos, as coisas vêm soltas. 5 estrelas que vem tudo dentro da caixa, não se está com sacos plásticos e não sei o quê. Vamos ajudar também, que é, se tivermos só um tipo de porta, podemos usar o mesmo cabo em diversas coisas, telemóveis, etc, etc. Vamos deixar isto já não, já passou. USB tipo C. Sim, tem que se dar tempo ao tempo para as coisas irem normalizando, porque nós estamos a passar numa fase, como toda a gente sabe, e não está, por vezes os fornecedores não estão a conseguir dar resposta a estas pequenas melhorias nos equipamentos. Tem que se dar tempo ao tempo. Tinha que dar aqui a nota. Sim. Que micro USB, pá, não. Ajuda, mais uma vez, também ajuda na parte de reciclagem no meio ambiente, logo não se está a danificar o meio ambiente e outros meios. Por falar em meio ambiente, e como nós dissemos no início do vídeo, eu acho, pelo que consegui ver, isto é uma evolução deste kit, porque já existia o Go S, penso que já há um ano ou dois que saiu. Mas era com um tanque descartável, ou seja, era um tanque todo em plástico com resistência. Penso que era a mesma resistência, não chegámos a testar, mas que era também uma resistência, uma Z coil, mas que não saía, ou seja, era todo fechado. A única opção que tinhas era abrir, encher de líquido, utilizar, líquido. Estragou-se, jogava-se fora. Conheço. Muito bom, evoluíram e lançaram esta nova versão que é o Go S Go Z. Ou seja, acaba por ter as duas, os dois nomes. Que o tanque, apesar de ser em plástico, é mesmo, o tanque é muito parecido ao anterior, tem uma grande vantagem. O anel cá em baixo desenrosca e dá para trocar resistências. São resistências compatíveis com outros tanques da Inokin. Também é mais uma mais-valia em termos do meio ambiente. Porque cada vez mais existir equipamentos semelhantes, de uns para os outros, dentro do mesmo fornecedor ou não, estamos a ajudar na parte do meio ambiente e não estar a fazer lixo para dar cabo do nosso meio ambiente. Exatamente. Uma coisa boa também, para um kit, que isto acaba por ser um kit simples de iniciante, tem regulação de ar, ou seja, dá para, desde o restrito, acaba por ser até bastante restrito. Não é aquele restrito, mas dá. É um restrito, exatamente, a buçardo. Ou arejado, com os três furos. Ele tem três furos. E aí? Eu penso que seja um tipo, mais uma vez, que vou frisar. É mais para uma pessoa que está a começar a iniciar, porque muito dá versátil. Para fazer... Muito versátil, exatamente. Dá para... Tem uma grande vantagem, o botão é muito fácil de se encontrar, ele há de ser um pouco saliente, basta carregar um bocadinho. E depois tem esta vantagem, que é facilmente e vimos o estado da bateria. Tem um, é luminoso, ou seja, com base nós tocamos, ele é muito sensível ao toque, não é preciso estar a pressionar muito. Exato, e... muito fácil e fácil da pessoa se aperceber, olha, isto está a ficar aqui metade a vermelho, está na altura de pôr à carga. Por vezes a pessoa pode não estar distraída e não ter a destreza de ver a luz, porque por norma estás a batear, não estás a olhar
constantemente. Certo, mas consegues facilmente, agarras assim, dás um toquezinho no botão e ele acerta. Exato. Ele nem chega a disparar, dá-te só a mesma informação da resistência. Qual é o estado da bateria? Estávamos a falar de doação do ar. Ele tem batentes, ou seja, pode todo aberto ou todo fechado. Não é aquele surfado da Safe, mas ter atenção porque ele muito facilmente se desregula ao ar. Ou seja, a pessoa tem que ter atenção porque ao andar no bolso ou isso pode ou abrir todo ou fechar todo sem querer. Se calhar antes de utilizar, dar um olhinho para ver se fixar o número de furos. Por norma, a pessoa dá conta. E ver. Também não é grande crise, vai notar é muito mais estrito do que está habituado ou muito mais aberto do que está habituado. A drip não dá para trocar, seja a proprietária, faz parte da tampa, a tampa toda é uma drip. Ou seja, o único senão que eu vejo é para limpar, para fazer a limpeza, é mais complicado. Ao caso haja um azar, tenho que ir comprar outro tanque destes, porque é tudo em plástico, ele isto é tudo plástico. E vende-se à parte, à só parte. O tanque. E acaba o tanque, se calhar o corpo é o preço de uma resistência, acaba por ser isso. Outra, para mim, outra desvantagem, isto porque vai andar possivelmente pessoas que não estão habituadas e se calhar não têm os cuidados de quem já esteja habituado. A tampa é deslizante, ou seja, não tem aquele sistema, por exemplo... Não tem um travão, tipo... O slide tem a drip que ela própria trava. Exato. E ele não abre, apesar de ter o mesmo sistema de apertar. Este não. Este, tu dás um toquezinho e ele abriu. Claro. Isto num bolso, ou numa carteira, ou numa bolsa... Uso vai ganhando folga. Vai ganhando folga. Apesar que ele tem aqui esta membrana, mas isto virando mais cedo ou mais tarde vai pingar por aqui. Exato. E vai-se derramar líquido. Coisas, mais coisas boas. O sabor. O sabor. Muito bom. Mas quem conhece estas resistências? Tem um bom sabor, uma boa entrega de nicotina. A única coisa que eu também acho que falta neste kit é uma resistência subsolente que não vem. E fizeste muito bem, já não me lembrava dessa questão. Ele só traz a resistência que vem montada já no tanque, não traz uma suplente. Exatamente. E não só, também a posterior na caixa também não vem a designação de que tipo de material é que é feita a resistência. Vem só o valor que é 1.6. Exatamente. Exato. Na própria resistência é que está escrito que tipo de material é que é feito. Pronto, exatamente. Mas até, e fizeste muito bem a lembrar disso, especialmente se isto é um kit para iniciante, deveria trazer pelo menos uma resistência suplente, porque a probabilidade da primeira se queimar é muita. É muita, quase certeza. E o material simples, cada vez mais há pessoas que desenvolvem intolerância a alguns materiais. Exatamente. E é importante. Alimentares, é importante. Materiais, e assim acho que é muito importante cada vez mais existir informação acerca do material que é feito, porque quer a gente queira, quer não, nós estamos a ingerir partículas no nosso organismo e por vezes vai haver reações alérgicas e que nós muitas das vezes não sabemos o porquê, e assim é uma das coisas um alerta. Mas resumidamente é algo que até é mais que um pote e não fica nada menos que um modo tubular. Pronto, temos é que ter atenção, só tanques de 20mm, de 22 vai ficar um bocadinho saído, mas já está aqui uma excelente opção, como já era os T's, o T18 e o T20, uma excelente opção. Eu tive a oportunidade de testar e gostei bastante dela, desse kit, e tinha uma vertente que tinha uma tampinha para tapar a drip. Achava muito engraçada. Este não tem. Este olha, não tem. Fizeste bem indicar outra coisa, vai andar na carteira e vai na bolsa, no bolso, e aqui é onde o guardanapo, ter atenção, limpar aqui só antes de utilizar. Nós mulheres temos muita coisa dentro das carteiras e por vezes... Não, agora é que... Por vezes pode cair alguma coisa para dentro. Sim, ou aquele cotão do bolso que acaba por se juntar aqui e lá está, não se consegue desmontar. Tirar a drip para limpar. Sim. Mas pronto, em resumo, acho que está aqui um excelente kit também de início. Sim. De início e não só. Eu se calhar vou começar a usá-lo também, porque acaba por ser muito prático para andar. Sim.
até quando uma pessoa está no carro ou qualquer coisa, para andar em viagem é muito, muito prático. Mas cuidado, não deixem dentro do carro ao sol. Bateria, sol, calor, não dá resultado. Mais uma vez, obrigado à Vaporizarte pela oportunidade de testar este kit Inoking Go S com o tanque Go Z. E a nossa parte está tudo. Espero que tenham gostado. Façam os comentários que acharem necessários e protejam-se, que ele continua aí com força. E agora estamos nesta época de festivas que as pessoas andam completamente alucinadas, por isso continuo a proteger-se e a afastarem-se, terem o distanciamento entre as pessoas, mesmo estando vacinados. Atenção a isso e sejam felizes. Até para a semana.